Não importa. Quem eu era não tem importância. O que importa agora é quem eu quero ser. Passado da North. Ela não falou passado dela até agora. Vamos ver se ela vai falar agora. E quanto a você? Nunca me falou do seu passado. Como era a sua vida? Não quero falar sobre isso. Compreensível. Confiança. Todos temos algo que queremos esquecer. Mas você precisa saber de onde vem para saber quem você é. Confiança. North, estamos lutando juntos. Temos que saber coisas um do outro para ganhar confiança. Eu não era nada. Uma boneca programada para satisfazer humanos. Ah, ela era tipo uma... Um brinquedo feito pelo prazer. Um dia eu estava com um homem que me alugou. E por algum motivo eu percebi que não aguentava mais. Eu estrangulei ele e saí correndo. Pronto, agora você sabe tudo. Não devia ter te contado. Eu vi suas memórias. Na casa do Carl, quando te deixaram para morrer no estúdio. Eu vi suas memórias também. Foi de amigo para amante, num piscar de olhos, olha. A morte daquele homem, eu senti que estava lá com você. Igual na vida real, praticamente. Assim que acontece. Oi, fala aí, Santo Fernando. North. Ah, pode crer em Santo Fernando. Pode crer, velho. Isso é suicídio. Pode crer, pode crer. A gente consegue... Vamos todos morrer, por favor, Marcos. Ainda tem tempo de mudar o plano. Você não entende. Nós, enfim, mostraremos quem somos. Este lugar vai entrar pra história. Vamos matar na hora. Vou assumir esse risco pela liberdade do nosso povo. Marcos, não faça isso. Eles vão entender. Nós vamos fazê-los entender. Esse é o único jeito. Converta mais androides. Tem aqui androides para se aliarem a nós. Quanto mais somos, mais forte é a mensagem. Ué, esse aqui é um androide. Por que eu não consigo converter esse cara? Está livre. Prepare a passeata. Está livre. Sabe o que eu não curto muito dessa parte da história do Marcos? Tipo assim... Ele converte os androides, mas os androides pensam igual a ele, tipo... São seguidores que seguem a fio o que o Marcos faz e fala. Não é exatamente androides pensantes igual a ele, saca? Tipo... Sei lá, essa parte me incomoda um pouquinho nessa história toda. Você despertou. Sacou, velho? É tipo... Sei lá, ele tá contaminando as pessoas, não é exatamente... Vem fazendo com a elas gente. Pensarem. Talvez seja essa ideia. A sala do Android. Tá faltando algum Android, pessoal? Eu te juro, foi tudo mal entendido. Sei. Professor, mas aí tá muito chato pra saber. Chama de O que foi, Trisco?
É isso, eu acho que eu converti todo mundo do shopping já. Né? Converta mais androides, vá para a rua. Então, tem mais androides pra converter? É isso que eu tô na dúvida. Eu não quero sair aqui e perder coisas. Se vocês verem algo aí, pessoal, diferente, me fala. Talvez eu esteja perdendo. Vai ver, eu tenho que ir pra rua mesmo. É, dentro do shopping parece que foi todos mesmo. Eu vou sair do shopping. Ô, caralho. Está livre agora. Oh! Onde pensa que vai? Não segue. Está livre. Você vai ficar aqui, sua máquina de esmerda. Porra, qual é o seu problema? Eu que mando aqui, sua lata velha. Eu tenho que bloquear essa rua. Está livre. Não tem mais que obedecê-los. Está livre. Ó, na rua eu acho que já foram todos, né? Converta mais androides, abra a tampa do bueiro, androides no grupo 10 de 10, é isso? Ou é tipo, não, tem 15? Kelvin, R.O., obrigado pelo follow. Oi, Pesca, você quer sair? Deixa eu abrir a porta pro dog aqui, rapidão. Rola um resumo do resumo resumindo? Bom, depende do que você quer saber. Talvez a galera do chat aí possa resumir o que você queria saber também, só pra eu continuar frisando aqui nessa cena específica. Tem que abrir a tampa do bueiro. Calma, não quero ainda. Vou ver se tem... Eita, volta. Quero ver se tem mais androides pra poder pegar. Parece que não, né? Nossa, velho, o jogo não me deixa... É, acho que já foram todos os androides dessa área, já. É porque rolou muita coisa, sabe, Kelvin? Aí eu vou ter que ficar... fazendo uma recapitulação muito grande. É, parece que já peguei todos os androides mesmo. Rolou muita coisa já. Estamos quase no final do jogo, creio eu, né? Ah, sim, você não conhece o jogo, é isso. É, eu sou um androide desertor. E aí eu tô tentando fazer com que outros androides sigam a minha causa. E é isso, tipo assim, os androides estão criando personalidade, estão criando livre-arbítrio. Isso é contra o programa deles inicial, entendeu? Aí a trama é toda baseada nisso. Quando você pediu o resumo, eu achei que você já conhecia o jogo, sacou? Isso, ele converte a distância agora? Está livre agora. Oh, tinha um neném ali, né, velho? Complicado. Porque esse jogo, Kelvin, tem mais de uma narrativa ao mesmo tempo, entendeu?
Tem narrativa de humano, tem narrativa de robô meio diferenciado, assim, que não é igual a esse cara. Caralho, o cara é o Jesus dos androides mesmo, velho. Calma, é que eu quero pensar qual opção a gente vai colocar. Liberdade já, direitos iguais, eu acho que é uma muito boa, mas... Considerando que a gente tá meio que preso, né? Acho que é... Liberdade já, velho. Liberdade! É uma passeata pelas ruas. Eu não faço ideia! Viemos aqui numa demonstração pacífica e dizer aos humanos que nós somos seres vivos. Só o que queremos é viver livres. Fudeu, isto é uma atividade ilegal. Dispersem agora ou nós abriremos fogo. Não queremos nenhum confronto. Não vamos machucar. Não temos intenção de machucar ninguém. Mas não vamos a lugar nenhum até assegurarmos a nossa liberdade. Eu repito, isto é uma atividade ilegal. Se não dispersar imediatamente, nós abriremos fogo. Marcos, eles vão nos matar. Temos que atacar. Tem mais de nós, podemos ganhar. Se atacarmos, vai estourar uma guerra. Vamos mostrar que não somos violentos. Não vamos arredar pé, mesmo que a gente morra. Esta é a última chance. Dispersem agora, ou todo mundo vai levar bala. Nossa, velho.